Ai, ai, meu Deus do céu, meu pai de Deus, ô Brasil, meu Brasil brasileiro, meu morado, vem cantar aqui no meu Paraná ontem, a Polícia Federal, senhores pais, arruma essa televisão, senão eu quebro aqui. Eu levanto daqui, quebro essa televisão e quebro esse estúdio inteirinho. Eu não tô brincando. Então sai com essas câmeras de pé de mim, tá? Não vem pra cá de novo, não. Você parece que é burro, rapaz. Eu tô falando! We'll be right back.
Outra coisa que eu tô invocado da minha cabeça e tô mesmo, tô invocado. Tô com vontade de dar uma cacetada na minha cabeça. Vocês estão ouvindo o quê, hein? Estão ouvindo o quê? Estão me pensando que eu sou palhaço? Cadê meu pau?